Quer procurar jogo de Ai, coisa? no Roblox? Bora. Olha o que eu ganhei! Ah, nossa, velho! Nossa, nossa, mano! Na moral, velho! Nem me Não, mostra, pera! nem me Não, mostra, que quero ver nem não. mais o caralho! Não dá pra tirar quando só fica Quero a ver não, bateria! quero ver não, quero ver. Não, eu vou vestir ela Caralho, aqui! olha o pique que eu ganhei, mano. Olha o pique que eu Não, não! ganhei, mano. Cadê? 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 Põe você Cadê? primeiro! Voltou. Põe você primeiro! Depois eu ponho a minha! Cadê, porra? Ganhou o Que é quê? isso? Põe aí! Ô, oh, cara, do caralho, sim, camiseta batizada. Pablo Henrique jogando. Ó, se liga, se liga, se liga, se liga, se liga. Nossa, mano, eu sou o cara da O skin quê? agora. Nossa, velho. Caralho, nem Que isso, fudeu. nem fudendo mesmo. Nem depois de 1 milhão de caixa comprada. Olha, mano. Caralho, nem Agora eu fudendo, não morro senhor. mais. Isso vai Não tomar morro no cu, mais. cara. Virei pró. Até de cueca depois dessa. Não, Berrone, você tirou a fralda, meu amor. Eu vejo o mundo aqui. Cadê tu? É, eu esqueci de apertar pra baixo essa porra. Eu tô descendo. Pra cá, dois caras aqui Cara, só atrás. vejo dois. É, vejo. Tem um cara na minha Mais um aqui na frente. frente. É. Tem tiro pra trás. Tem tiro mesmo. Ah, tem cara aqui, Patrick! Nossa senhora, ainda bem que ele errou tudo. Estila lá, Morel. Ainda bem que ele é bom igual o Morel. Quase morri, moro. Matou ele? Eu peguei a arma errada, viado. Caralho, porra. Ele é parceiro de algum daqueles caras lá que ele tava descendo pra lá. O cara vai Só subir, então. escorregou direto. Vai direto? Caiu. As caçamba, velho. Sus da porra. Ainda bem que ele é tão Peguei a bom quanto arma errada, eu. viado. Preocupado com o cara que sobrou lá atrás, hein? Que arma que você tá de R, metralhador? O cara tá aqui, cara! Socorro, Patrick, chegou de carro aqui, pô! Me fudendo, ele chega de carro e eu vou embora pro outro. O cara chegou lá com o carro da polícia, mano. Olha lá, ele tá subindo lá. Ai, meu Deus! Ele tá atirando! Cara. Hã? Não tô vendo, não. Olha lá, vem da rola. Derrubei. Derrubou? Finalizei, finalizei, aham. Eu não sei se você tinha amigo, Caralho. hein? Menizinha Vai de 4x coisa. cabulosa, hein? Então, opa, tô Olha lá, tá atirando. com cheiro. Mas não vejo. Aqui pra esquerda, vai vir pela esquerda, eu acho. Também acho. Caralho! Tá vindo pela esquerda aqui, ó. Tá vindo pela esquerda, hein? Tô cuidando direito. Tá aqui comigo. Tô vendo. Tá olhando pra mim, tá olhando pra mim. Matei. Boa. Vou lá pegar o loot do outro, vai pegar esse daí. Ih, ele furou o pneu do meu carro, por isso meu carro rodou. Ih, já era, Ah, tava toma pé. aí, cara. Agora sim, porra. Cara, essa capa aqui, eu sabia que essa capa ia fazer alguma coisa comigo, velho. Eu tava sentindo quando eu pegasse essa capa aqui, eu ia virar lendário. Que isso, cara. Matando geral agora, pô. Tem que ficar de olho, cara. Esse jogo é muito silencioso, os caras chegam e nós não Tá vê. vendo o cara na ponte, mano. W, no W. Eita, porra, estão olhando pra nós! Derrubei. Derrubei. Ah, porra, nem fudendo, caralho, Patrick! Acertei outro. Eita, porra, cuidado, entra na minha frente, velho! Matei. Que isso, velho! Nossa senhora! Pelo amor de Deus, velho, o que tá acontecendo com a gente, mano? Vou pegar o bugzinho. O buguzinho tá pneu furado, tem que ser o carro da polícia lá no fundo lá. Oi, tira em mim, tira em mim, tira em mim! Ai, caralho, vou cair! Nossa, olha, Aonde? caí, caí, não sei, eu caí, velho! Lá na ponte, carro da polícia lá, ó, na ponte, W, W! Pode me finalizar, velho, tem dois caras. Nem fudendo. O boneco não anda, velho. Finalizou. Porra, aí é foda, velho. Cara, jogando muito silencioso, velho. Entraram no carro, hein? Tão vindo, tão vindo. Obrigado. Acho que eles não sabem onde você tá. Acho que eles estão no meu corpo. Agora já sabem, né? Boa, viado. Boa, boa, boa. Dá tem que recarregar, hein? Boa, caralho, que Opa! isso? Caralho, Agora eu não fudeu, morro senhor. mais. Isso vai Não tomar morro mais. no cu. Virei pró.